gaan. Na Street Fighter. Vamos parar. Agora. Tanto muitas horas de CS. Tá fora. Morreu? Não. Pode ter que ficar driblando ele. Matar caralho, morre caralho. Acabou com meu estilo. Enquanto pode salão, enquanto segundo pistola. Aqui só na faca, agora tem um tiro, 12. Tem um tiro pra mim aí, galera. Não fudeu minha vida. Vou ter que aprender a lutar na faca. Ai ai, sai de mim, diabo! Maluco vai levantar no mínimo. Não, queimado. Tem o próximo. Ah, o Clancy! O Clancy! Pegou fogo, coitado. Porra, Clay. Porra, Clay. Você vai me jogar lá naquela festinha de aniversário, né? E vai, né? Mais divertido, não mais divertido. Tem um tirinho aqui, né? Nada de tiro. Ué? Peguei nada. Isso, neuroprojeto. Munição para lançar granada. Contém um veneno poderoso que afeta o sistema nervoso. Pode ir? Isso tem. Eu queria um só, não queria ficar fogo. Fazer uma macumba aí, senão que deu. Não sei o que tem, então. Só posso esperar o inesperado.
Bom, eu não prestei atenção em nada do que eu vi. Peguei um número aqui, um lugar, porque eu não me lembro. Então. 11h46. Valeu, menino. Não, só tem o barulhinho do outro. Have a nice day. Não, que cidade de carga no caralho. Ai, não, cidade de carga no recorro. Ismael, mandou tomar no cu. Que isso, que Ethan? Passa atrás dessa parede. Essa bosta no jeito. A mesma coisa, se tivesse a mesma coisa, você usaria a mesma coisa, né? Moleque de palha. O garrarel? Dedo manequim. Dedo manequim. Nossa, foi, caramba. Como é que eu vou morrer se eu fizer uma coisa que o cara fizer? É igual o vídeo, né? Se eu vou ouvir, eu morro novamente. Tem que um negócio minha. Alguma coisa que eu posso fazer aqui. Huh.
Encheu o balão, né? Uma queimada assim, então não sei o que fazer, não. Não é nada aqui. Espaço atrás da parede. Não dá pra sair. Não para de sair. Vou botar aqui, acho que vou morrer. Não sei a mesma coisa que aconteceu com o cara. Isso é a mesma coisa. Diferente. E o negócio que tem uma coisa diferente que tem quase. Mano, não precisa pegar aquilo ali. Já botei. Stay. Ah, tira uma placa aqui, mas não dá opção pra mais nada. E aí? What do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake. Kiss my ass! Ethan! Language! There are children in the building. Eu tirei, pensei que ele ia me dar alguma opção. I think. I'm not sure anymore. Então vai dar uma opção pra fazer alguma coisa extra. Proposta nenhuma. Claro. Não. Eu ia fazer direto isso, né? Porque tem uma opção para fazer alguma coisa na hora. Antes que eu... Que barulho parecido com... De mesmo jeito na minha cara, senão vai pegar fogo. Você não sai daqui também. Falar, digamos, por isso a porra toda.
God damn it! Tô correndo então, medinho. Nossa, é uma criança. Uma criança. Finally. Safe hall. Vou pegar umas bagulho aqui. Quebrada, né? Dá mesmo adiante. Quebrada não me adianta em nada. Nessa granada não tem nada. Deu escopeta. Dá o queimador. Isso. Arma. Que graça. Manivela, acho que não usava mais nada também. Sei, cadê os tiros? Não tá com tiro. Mais não. Não, cadê os tiros? Vai. Vazio, nada. Estilo, não tinha, não. Não tinha, não. Não tinha, não. É isso aí.